Fala, meus amigos, tudo bem? Edson da loja Grupo Kiko, nossa empresa especializada em direção automotiva. Hoje eu vou complementar um vídeo que a gente fez há uns meses atrás sobre uma caixa de direção de um Nissan Versa. O cliente rodou mais do que o extremo, mais do que o aceitável com o carro, e você notava, conforme você estava virando a direção, ela travava no meio do processo, né? Com um risco bem alto de acidente. Foi aí então que ele resolveu deixar o carro para arrumar. Eu trouxe aqui a caixa de direção. No caso dele não teve condições de conserto. Você percebe, além do pinhão todo enferrujado e aqui do axial, esse ferrugem foi todo para dentro da caixa. E na cremalheira, no ponto principal aqui onde pega com o pinhão, estava muito danificado os dentes ali, a ponto de não ter mais condição de ser realizado qualquer tipo de conserto, né? Eu peguei uma cremalheira aqui para mostrar para vocês. Quem é técnico aí sabe o que é. Então essa cremalheira aqui é desse carro também, né? Desse modelo. Mais ou menos nesse ponto aqui seria onde o pinhão pega, né? O pinhão tá vindo até esse ponto aqui, onde fica o carro, né? Ela seria desse lado aqui, vamos dizer assim. Então é nesses pontos aqui onde ele casa com o pinhão e é onde fica, sei lá, vamos falar 95% do tempo tomando as pancadas aí da suspensão. Então por isso que danifica mais esse ponto. Não é só pela questão de coifa, né? Só pelos danos de ferrugem, de umidade que entrou. É uma caixa, a família Nissan, uma caixa bem problemática, então é muito comum ocorrer esses danos. Só que aí se juntar um carro problemático com infiltração de água, aí consequentemente acaba ficando pior, né? Você vê o estado de ferrugem aqui do cromo da cremalheira, né? E além disso tem que trocar a buchinha da caixa. Muitos acham que só trocando essa bucha resolve, mas negativo. Nesse caso aqui seria dinheiro e tempo jogado fora, porque você colocar essa bucha aqui não resolveria em nada, até porque a bucha vai no oposto, né, da caixa de direção, vai aqui do lado direito, e desse lado aqui onde a folga era maior, apesar da gente trocar a bucha, né, quando a gente faz a manutenção, ela fica do outro lado. Aí eu trouxe aqui para vocês mostrar aqui uma caixa de direção, que aí nesse caso, quando não tem condição de conserto, a gente já tem caixa nova, pronta entrega da maioria da linha Nissan principalmente, que é bem problemática. A gente já tem pronta entrega para atender. Essa, por coincidência, é até uma original, JTEC, que é direto da fábrica mesmo, que é a empresa que fornece aí para a linha japonesa da Nissan. Então essa peça é original, tá? Se vocês precisarem de cotação de caixa, cotação de bomba de direção, conserto, a gente tem também tanto nova quanto recondicionada. A gente vem aumentando o nosso estoque aí para tentar atender ou com opção ou no mínimo com algum caminho, né? Se eu não tenho recondicionada, porque não dá para consertar, a gente tem a nova, ou a gente tem as duas, ou só tem recondicionada, enfim. A gente quer dar um atendimento o mais rápido, né, tanto para o nosso parceiro aí, as oficinas, para terminar o serviço rápido, quanto para o consumidor final também, que hoje em dia quer deixar o carro o menos tempo possível aí na oficina, tá? Então pode acessar nosso site, lojagrupokiko.com.br, pode fazer as compras direto por lá, compra segura, a empresa já bem antiga no mercado, a gente já está fazendo 49 anos, então compra segura, pode ficar tranquilo, vai receber o material. Se não quiser, a gente também tem a nossa página lá no Mercado Livre também, e pode comprar quem está em São Paulo direto pelo balcão. Pode trazer o carro, pode vir no balcão, e pode ligar também para fazer qualquer tipo de cotação e tirar dúvida pelo nosso setor de vendas, 11 96906 1002, tá bom? Espero que vocês tenham gostado aí, até a próxima. Muito obrigado, um abraço.